pessoal, aqui quem fala é o Guto, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu ando numa vibe de animes curtos e de comédias bobas, assim, tão... Ai, tá me envolvendo tanto que eu devo trazer mais coisa pra vocês em breve. A questão é que isso me levou a assistir algum BL, um BL que eu não tinha assistido até agora, e ele chama Gakuen Handsome. Vocês já devem conhecer, muitos já devem ter assistido. É um anime que foi lançado, primeiro um OVA de 30 minutos, lá em 2015, e depois em 2016 eles adaptaram para um anime, uma série de 12 episódios. Tá disponível aqui no Brasil na Crunchyroll, e ele é inspirado em um jogo BL com o mesmo nome, né? Onde é um desses jogos, aparentemente, onde tem rotas e interações com outros personagens conquistáveis. O anime, ele é muito gostoso de assistir, são apenas 12 episódios com algo em torno de 3 minutos cada um, e isso é um dos motivos que me levou a assistir ele, porque eu tava precisando de algo extremamente bobo e pouco denso de assistir. Então eu acabei me interessando por ele, né? Porque eu tô na minha cabeça, eu quero que vocês entendam uma coisa. Eu tô na minha cabeça de assistir os animes BLs, adaptações BLs que eu não assisti ainda. Eu quero assistir tudo e provavelmente ter vídeo de quase tudo aqui. E eu também quero reassistir muita coisa, né? Porque a minha opinião e a minha perspectiva das coisas mudou muito. Então eu tô com essa ideia na minha cabeça de reassistir vários BLs, assistir vários que eu não assisti ainda, e muitos deles eu quero trazer aqui pro canal, tanto uma mudança de perspectiva que eu percebi em mim, como experiências novas, como resenha do anime em si. Então a gente começa hoje por esse, por Gakuen Handsome, que é uma história extremamente boba, curta, mas muito divertida. Não é surpresa pra ninguém que esses animes de comédia curtos, eles costumam ser uma paródia de outros aspectos ou outros clássicos de animes, e Gakuen Handsome, ele não é diferente. É baseado nesse jogo BL, a gente vai ter a perspectiva do protagonista, o Yoshiki. Ele tá indo pra uma escola nova, pra uma escola que é só de garotos. Primeiro clichê, o rapaz que entra em uma escola só para garotos. Lá ele vai se deparar com diversos personagens super clássicos e clichês de qualquer obra BL que a gente vai ver. A gente vai ter o melhor amigo dele, que ficou muito bonito, que ele não via há muito tempo. A gente tem o professor galante e supostamente sensual. A gente tem o delinquente jogador de futebol, porém que é muito bonito. Tem o novato de poucas palavras. E tem ainda o cara rico e inteligente, que é presidente do clube de alunos. Vocês estão percebendo como eu acabei de citar para vocês uma sacola cheia de clichês, de protagonistas de histórias BL? É isso que se trata Gakuen Handsome. E eles são retratados aqui de uma forma muito divertida e interessante. Ao longo da permanência do Yoshiki na escola, ele vai ter interações, momentos com todos esses personagens. Todas elas são ambientadas em cenários, em momentos clássicos de histórias BL, que acabam gerando algumas interações e momentos entre protagonistas que levam a algum romance. Só que aqui tudo é feito em um tom extremamente exagerado e cômico. A arte do anime é provavelmente uma coisa peculiar. Ele tem traços muito simples, extremamente caricatos. O cenário mesmo, ele conta apenas com traços totalmente limitados, então às vezes é só um risco pro chão e um risco para parecer que tem um prédio do lado, pintados de cinza. Então, não só o cenário, mas todos os outros traços são muito simples. Por exemplo, o professor, para ele aparentar ser um pouco mais velho que os outros alunos, ele tem alguns fiapos de barba no rosto dele. E uma característica marcante de todos os alunos é um queixo extremamente longo. Todas as personagens que representam de alguma forma um personagem relevante na história, né, ou um dos possíveis pares amorosos do protagonista, eles vêm com essas características, um queixo muito grande, e eles retratam, né, dessa forma caricata, cômica. Eles estão ali para retratar estereótipos de beleza que a gente costuma vem BLs. Então a gente tem o professor bonito, galante, sensual. A gente tem o cara bonito e
alto de cabelo comprido. Esse é um clássico, né? Pelo qual muita gente se apaixona. O rapaz com algumas marcas de expressões e olhos caídos. O riquinho, sempre de cabelo engomadinho e elegante. E o rapaz simples, de cabelo bagunçado e de aparência bastante jovem. Todos eles, né? Esse formato no rosto, com esse queixo muito pontiagudo. Os olhos bem grandes, né? Tudo isso, esses traços, se vocês forem ver, são traços do famoso Bishonen, só que aplicados de uma forma extremamente caricata. O Bishonen, pra quem não sabe, pra quem não conhece o termo, ele é um termo referente usado pra descrever personagens masculinos bonitos, né? Homens bonitos. Então, basicamente, o Bishonen, em uma história, ele é um cara que tem uma aparência maravilhosa. Vamos citar alguma referência aqui. Mouda Ozushi, por exemplo, né? Essa é uma história em que todos os personagens masculinos, eles representam o clássico Bishonen. Todos são homens muito bonitos, com expressões claras, olhos grandes, cabelos sempre lindos, presos. Então essa é a representação da personagem Bishonen. Um cara que é muito bonito, que se destaca na multidão basicamente por isso. Então a forma caricata como eles aplicam isso no anime, cara, é uma das melhores coisas. Eu acho que é uma das coisas mais importantes pra tornar ele engraçado e divertido. Eu não vou mentir, eu não achei tipo muito engraçado, eu não ri durante o anime todo, mas ele é muito divertido, porque tu começa a identificar todas essas paródias, todos esses clichês que tu encontra nos BLs que tu lê constantemente, e é muito divertido ver isso. Eu também acho que a ideia de ser inspirado em um jogo, ela também fica bem clara aqui, porque primeiro, o Yoshiki, ele não tem expressão, ele é um personagem que é retratado de uma forma limitada, vamos dizer assim. Ele não tem rosto, ele não tem expressões, ele tem só traços e uma silhueta de uniforme. E isso representa no jogo você, porque você seria esse personagem que estaria indo pra escola e lidando com os outros personagens. Já os outros também representam muito do que seriam as rotas, né? Os personagens conquistáveis do jogo. Cada um lida com você de uma forma um pouco mais silencioso, em que você precisa investir mais. Os outros que são mais invasivos, mais diretos, com os quais você precisa lidar. Então, cada um representa uma rota e uma personalidade muito diferente que você pode seguir. E essas rotas, esses ambientes, né, essas relações que podem se desenvolver, também são relações extremamente claras de histórias BLs que a gente vê constantemente. O aluno novato que acaba se relacionando com o professor, ou o aluno novato que vai se relacionar com aquele cara, o líder do time de futebol que todo mundo tem medo, ou então o aluno novato que vai acabar arrancando do riquinho chefe do conselho de alunos coisas que as outras pessoas não tiraram dele ainda. E é óbvio, né, que a de melhores amigos, a de melhores de amigos de infância, é uma das melhores que existem. Os responsáveis por mediar essas interações são o diretor do colégio e a Yu, a irmãzinha do Yoshiki. O diretor do colégio, ele tá ali meio que pra tentar fazer o Yoshiki enxergar que em um momento alguma relação amorosa deve surgir pra ele. E a Yu tá ali pra fazer o papel de melhor amiga. Ela é a irmã mais nova que é muito sonhadora e apaixonadinha, só que na real ela tem alguns momentos, alguns surtos, que ela se torna a melhor amiga dele, a amiga que faz ele enxergar as coisas. Inclusive tem uma mudança muito grande na dublagem em um episódio, onde a voz meiguinha dela se torna a voz de uma mulher mais velha e ela dá uma surra de realidade no Yoshiki. Então essas interações que são muito divertidas. E falando nessa mudança da dublagem, vale ressaltar que a trilha sonora, que eu acho que é uma das coisas responsáveis por tornar tudo mais divertido. Como os traços são muito simples e caricatos, a trilha sonora, ela precisa ajudar a construir essa diversão, ela precisa ajudar a construir esses momentos cômicos. E ela faz isso, né, tanto com os sons bobos, como os de batida ou de interações entre os protagonistas, assim como a trilha sonora musical mesmo. Tem um momento que eu acho que é muito interessante, eu não vou lembrar agora qual é o episódio, mas que em algumas das interações entre os personagens, entre alguns protagonistas, eu escutei uma musiquinha que me lembrou muito Lamento, né, o jogo BL que eu tô jogando. Eu não tenho experiência com jogos BLs, eu tenho muito pouca, mas aquela musiquinha que tocou aquela hora me lembrou muito disso. Então a gente percebe como a trilha sonora tem uma parte muito forte, né, em construir tudo isso, além de todos os momentos cômicos e divertidos. E cara, foi uma experiência muito interessante, assim, ó. Como o anime do Fudanshi, que eu falei alguns dias pra vocês,
vocês. A diversão desse anime tá em tu assistir, identificando todos os clichês que ele traz pra ti. E essa é a questão mais importante. E talvez, assim como eu, vocês fiquem um pouco frustrados às vezes, porque a forma como as personagens interagem, se manifestam, dá muita curiosidade de saber como elas seriam bonitas se não fossem realmente caricatas, né? Se elas não fossem caricaturas de Bishonen, eles provavelmente seriam personagens muito bonitos. Então você fica muito curioso com isso. E em um episódio, eu não lembro qual, mas é bem mais pro final, eles te entregam isso. A gente vai ter uma representação deles de forma bonita. E, cara, aí a gente vê que, olha, realmente eles estão retratando os clássicos Bishonens que a gente vê nos BLs. E é muito legal de ver. Você escolhe o seu favorito assim. E o meu favorito, né, quando você vê eles pela aparência também, o cara que eu achei mais bonito de todos é definitivamente o presidente do conselho de alunos. Ele é totalmente o meu tipo 2D. Mas se for por personalidade, a gente escolhe, óbvio, o melhor amigo do Yoshiki, né? O amigo de infância, vale. Teria que ser, eu acho que é o chip mais forte que a gente tem ali. O melhor chip que a gente tem é com certeza o amigo de infância. Inclusive, eu acho que ele escolhe os clichês mais saudáveis que a gente tem em histórias BLs pra desenvolver dessa forma cômica. É muito divertido. Eu acho que ele é sim um anime pra quem consome BL ou consumiu. Se você consumiu pelo menos os animes BLs que foram lançados, ou pelo menos os mangás clássicos, essa obra já é pra você. Você já vai enxergar as paródias que estão ali e isso já vai ser o bastante. Se você não consome BL, pode ainda assim ser uma experiência muito divertida, tá? Mas ela vai ser uma experiência muito diferente, muito mais especial e muito mais engraçada pra quem consome BL. Se você já assistiu Gakuen Hentai, deixa aqui nos comentários o que você achou do anime, qual foi a sua experiência, se você se divertiu, quem é o seu o protagonista favorito, com quem que você queria que o Yoshiki ficasse, porque eu queria que o Yoshiki ficasse com o melhor amigo dele, mas depois que eu vi eles todos desenhados de outra forma, eu acho que o mais bonito pra mim era o presidente do conselho. Mas deixa aqui nos comentários pra quem era pra você, quem você queria que o Yoshiki ficasse, quem é o mais bonito pra você. Deixa o like no vídeo, porque o like ajuda muito o meu vídeo a ser divulgado, ajuda o meu canal a crescer. Se é novo por aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho com as notificações pra não perder nenhum dos próximos vídeos. Me segue nas redes sociais, sou @guto no Twitter e no Instagram. Eu espero que tenham gostado do vídeo, eu vejo vocês no próximo vídeo. Um grande beijo, tchau, tchau!